Esse é o show da Luna. Luna, Luna. Uma flutua, outra afunda. Como pode isso? Eu sou a Maçã Luna e vou explicar pra vocês porque tem coisas que flutuam na água e outras que afundam. O submarino afunda. O que flutua, o que afunda? Agora eu vou explicar. E para não ficar boiando, é melhor me acompanhar. Flutua ou afunda? Afunda ou flutua? Um dos dois sempre será. Um objeto para afundar ou flutuar. Esqueça seu tamanho e peso. Embora pareça estranho, nada disso vai importar. O que importa é a densidade. E o que conta é a densidade. Se o objeto for mais denso que a água, não se iluda, ele afunda. E se for menos denso que a água, entua, ele flutua. Flutua ou afunda? Afunda ou flutua? Um dos dois sempre será. Parabéns, Maçã Luna! Agora a Luna tá parecendo um tomate. Tomate Luna. Eu não consigo... Para de rir. Alice riu tanto que ficou com soluço. Por que a gente soluça? O que é um soluço? Quanto tempo uma pessoa pode soluçar? Minutos? Horas? Ai, são tantas perguntas! Gente! Agora vamos assistir um episódio do Peixonauta? Peixonauta, Marina e Zico, junto com tantos amigos. E hoje tem mais uma aventura. E hoje tem mais uma missão. O Show da Luna, no Discovery Kids.